Olá, muito boa tarde. Falamos ao vivo aqui da Casa da TVE e da FM Cultura, no Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio. Direto da Expo Inter 2017. Você já sabe, todos os dias nós temos esse encontro de uma hora de duração na programação da TVE, com as principais atrações, os principais assuntos, os temas que interessam a comunidade do agronegócio aqui no Rio Grande Rural. E no programa de hoje tem muitos assuntos interessantes. Você nos acompanha ao vivo pela TVE e para todo o estado do Rio Grande do Sul. Nosso primeiro assunto é a agricultura de precisão, cada vez mais ganhando espaço, e aqui no Rio Grande do Sul não é diferente, com a participação nas feiras, com a participação na Expo Direto, na cidade de Não Me Toque, encontros e eventos que vão cada vez mais difundindo essa ferramenta de desenvolvimento do campo. O tema é complexo, mas é fundamental para a redução de custos e produção de aumento de produtividade. Está conosco aqui o Márcio Albuquerque, que é presidente da Comissão Brasileira de Agricultura de Precisão do Ministério da Agricultura. Seja bem-vindo, Márcio. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo bem. Um gaúcho presidindo a Comissão Brasileira, é isso? Exatamente. Tenho a honra de representar a Associação da Indústria Eletroeletrônica lá na Comissão de Agricultura de Precisão, mas é importante a gente aproveitar esses eventos para explicar para o público da cidade o que é, afinal, a agricultura de precisão. Era a minha primeira pergunta. O campo está usando cada vez mais tecnologia para tratar cada lavoura conforme as suas necessidades. Cada lavoura, algumas precisam mais insumos, menos insumos, e o que se faz na agricultura de precisão é diagnosticar as áreas, conhecer os detalhes da fertilidade, da característica de cada área, para aplicar com as máquinas de altíssima tecnologia que a gente encontra aqui na Expo Inter, a necessidade de insumos para cada porção da lavoura. Com isso, a gente não só está economizando, está tendo o retorno produtor, mas também está ajudando o ambiente no momento que a gente aplica só o necessário e não a mais e nem a menos para a gente ter a produção adequada. Ou seja, tem muito mais cálculo, muito mais planejamento, muito menos riscos, né, e desperdícios, é isso? Exatamente. A gente é levar para a agricultura, o que já se aplica na indústria, de fazer uma gestão baseada em dados, em números, em fatos concretos, e não só na experiência que se tem de anos anteriores. Agora, essa agricultura chamada de precisão, ela não é feita só por máquinas, só tecnologia. Ela precisa muito estudo e gente especializada nisso. Tem formação aqui no Rio Grande do Sul? Como é que está a escola para isso? Algumas universidades já têm isso no seu currículo. Nós temos aqui no estado, por exemplo, o primeiro mestrado em agricultura de precisão que a Universidade de Santa Maria oferece. Aqui nós temos um polo, então, de formação de pessoas qualificadas para isso. Mas, sem dúvida, hoje, dos entraves para a difusão da agricultura de precisão é justamente a formação. Tanto no nível mais alto dos agrônomos e mestres, quanto no nível do operador. Hoje, o operador de uma dessas máquinas, ele tem que ter um grau de instrução muito maior do que se tinha alguns anos atrás. E aí, parceiros como o Senar têm um papel importante em formar uma mão de obra cada vez mais qualificada. Bom, isso também resolveu, em parte, um problema no campo, que é a sucessão, né? Porque os filhos de fazendeiros, às vezes, largavam o campo porque não tinham prazer, não se encontravam em nenhum lugar dentro do campo. Agora, eles já têm área tecnológica, área do estudo, né, da precisão, que tem feito uma certa retenção de talentos no campo, não é isso? Com certeza. Trazer a tecnologia, ela também traz qualidade de vida para quem está trabalhando. E traz a possibilidade de uma conversa com novas tecnologias e uma atividade sem a necessidade de ir para a cidade para trabalhar com tecnologias de ponta. O que se aplica hoje em algumas lavouras é tão moderno quanto o que a gente tem nas indústrias. E qual é a importância, tu falasse aqui da Expo Direto, da Expo Inter, né, que tem um setor de máquinas e venda aqui, exposição e tudo mais, mas a Expo Direto, né, que acontece sempre em março lá em Não Me Toque, que é considerada uma capital da agricultura de precisão. Qual a importância daquela comunidade, daquela feira? A região de Não Me Toque, a cidade de Não Me Toque, elas aqui para o estado do Rio Grande do Sul, elas são muito importantes na difusão da tecnologia e levando essa tecnologia também com as indústrias da região para todo o país. A gente vai ter, por exemplo, agora, no final do mês de setembro, o Congresso Sul-Americano de Agricultura de Precisão, que vai acontecer justamente lá em Não Me Toque, no Parque da Expo Direto, vai acontecer um evento bastante importante aí para a nossa comunidade da agricultura de precisão. Muito bom. Márcio, muito obrigado pela participação conosco, viu? Muito obrigado pelo espaço e fico à disposição para outros eventos. Uma boa feira para vocês. Muito obrigado.
Tá aí o Márcio, então, que é o representante, Márcio Albuquerque, representante e presidente da Comissão Brasileira de Agricultura de Precisão no Ministério da Agricultura, conversando conosco ao vivo aqui no Rio Grande Rural. E tem uma carne maravilhosa, né, que muita gente aprecia, mas que é ainda pouco, não pouco difundida, mas ainda que precisa ser mais divulgada, precisa ser mais trabalhada, porque a quantidade de consumo dela é muito baixa ainda por ano em todo o Brasil. Rio Grande do Sul é o estado brasileiro com maior produção de ovinos. Estou falando dos ovinos, que tem um fornecimento de lã, que tem alta qualidade valorizada. E a nossa reportagem foi saber um pouco mais sobre este assunto, as ovelhinhas, aqui no Parque Assis Brasil. Enquanto estado, o Rio Grande do Sul ainda é o maior produtor nacional de ovinos, com 3 milhões e 600 mil cabeças. Mas 60% da produção nacional hoje está concentrada no Nordeste. Por aqui, ainda somos os principais fornecedores de lã para a indústria têxtil e também o artesanato, com mais de 90% da produção. O Joaquim mostra a lã da vencedora da Expo Inter, da raça Corriedale, e explica como se classifica a qualidade do material. Uma boa qualidade de lã é o seguinte, ó, ela tem que ser homogênea, uniforme. Tá? Então a lã que eu tenho aqui, na paleta, aqui, onde ela tem mais irrigação sanguínea, tem que ser a mesma lã que ela tem no quarto, que tem menos irrigação sanguínea. Menino fino é uma lã utilizada para fazer tecidos mais caros, né? Como ternos de lã fria. Mas os produtores estão mesmo de olho é no crescente mercado da carne. Na cabanha São Paulino de Vacaria, que cria principalmente a raça Ile-de-France, as vendas de material genético e de reprodutores só têm crescido nos últimos 5 anos. Da Expo Inter, eles saem com mais rosetas e a premiação valoriza os produtos da cabanha. A expectativa é de um bom ano, já que a carne de cordeiro é especiaria em muitos restaurantes e também caiu no gosto popular. São cortes diferenciados e hoje em dia com a maior oferta, então ele está se popularizando e o pessoal está caindo no gosto do pessoal. O pessoal tem investido e consumido bastante, porque realmente é muito boa, né? O mercado de carne é promissor porque tem espaço para crescer. Primeiro, porque a demanda per capita do consumidor é baixa. E segundo, porque o Brasil não é autossuficiente e importa carne ovina. Nosso consumo per capita anda em torno de 400 gramas habitante ano. Isso é muito pouco. A relação ômega 3, ômega 6 é superior a muito dos peixes que estão aí, principalmente nesse cordeiro criado a pasto. Então nós temos aí um produto excelente, um produto que todo mundo que experimenta quer repetir. As provas e leilões de ovinos na Expo Inter já terminaram. Agora, os exemplares de 14 raças só estão mesmo como atração para as fotos e a curiosidade dos visitantes. Para o próximo ano, a Associação de Criadores estuda ampliar a visibilidade das provas pela internet e atrair ainda mais compradores. E agora aqui no Rio Grande Rural, vamos falar das máquinas. Não há como falar na Expo Inter sem falar na venda de máquinas. Falamos em agricultura de precisão, tem a ver também com máquinas agrícolas. E a venda aqui na Expo Inter sempre é muito expressiva das máquinas agrícolas. Eu estou com o presidente do Sindicato da Indústria de Máquinas Agrícolas, o Simers, o nosso Cláudio Bier. Tudo bem, presidente? Tudo bem, você vai bem? Tudo bem, tudo ótimo. Qual é a expectativa para as vendas nesse ano de 2017 aqui na Expo Inter? Olha, nós trabalhamos com expectativa aí de vender 10% a mais do que o ano passado. E eu vou lhe explicar por que que nós estamos com essa expectativa. Porque todo ano o nosso setor tem imprimido muita, muita tecnologia nas nossas máquinas agrícolas. E o nosso agricultor está se dando conta que em trocando ou renovando seu parque, ele produz muito mais no mesmo pedaço de terra. Então, esse apelo da tecnologia, da produtividade, é o que está mantendo o nosso setor
dentro dessa crise toda aí, é um pouco afastado desses problemas todos que nós, que o país está vivendo. Ou seja, tem novidade na tecnologia todos os anos, é isso? Todos os anos. Para você ter uma ideia, nós temos empresas mundiais aí que aplicam toda a verba de inovação aqui no Brasil. Então, o mundo está acreditando na nossa agricultura, na nossa produtividade, e é isso que vem mantendo o setor em pé, o setor de máquinas agrícolas cada vez vendendo mais e o nosso agricultor cada vez produzindo mais. Esse é o grande apelo das nossas máquinas. Cada ano trazendo novidades para que nosso agricultor produza mais. Quando o senhor fala aí que as vendas e os apelos para compra de máquinas tão bons e passam longe da crise, isso é um pouco de torcida, é otimismo seu também, de deixar o setor mais blindado em relação à crise que se fala tanto hoje no país, na economia brasileira? Eu sou um homem otimista por natureza, entende? Eu sempre acredito que as coisas vão dar certo, que a gente tem que acreditar nas coisas. Mas o que eu acho é o seguinte, nós há algum tempo, nós já vemos conversando com os nossos colegas, nossos parceiros, para descolar o nosso setor do setor político. Deixa Brasília com os seus problemas lá e nós vamos tratar da nossa vida, vamos produzir, vamos ajudar o homem do campo cada vez produzir mais, cada vez nós ter mais alimentos e cada vez segurar mais essa balança comercial que é o agronegócio que tem segurado, né? Certo, é verdade. Eu também sou do seu time, sou um otimista por natureza e acho que as coisas vão melhorar. Certamente a crise, né, se resolvendo para os outros segmentos, também vai beneficiar o segmento das máquinas agrícolas, né? Claro, você pode. Isso aí é uma máxima, né? Quando o campo vai bem, a cidade também vai bem, né? Vejo vocês aqui na Expo Inter, a venda de automóveis é um sucesso. E, teoricamente, não tem nada a ver com Expo Inter, com gado, com produtão, com máquina agrícola, mas é o apelo do agronegócio, né? do agricultor que investe, que tem coragem de botar o seu capital ali no chão, né? E produzir, e vem aqui, compra automóvel, compra máquina, compra gado, compra. O nosso agricultor é um herói, é um trabalhador, é um homem que dá porteira para dentro, tem um sucesso que nem lá fora tem. Nossos problemas são da porteira para fora. Pra você ter uma ideia, um saco de soja de Passo Fundo até Rio Grande custa mais do que de Rio Grande até a China. Meu Deus. É um absurdo, do céu. Né? Esse é o custo Brasil, são os problemas que nós temos aí, que nós enfrentamos no nosso dia a dia. Obrigado, presidente. Bons negócios, boa feira. Eu que agradeço todo o apoio de vocês aí, vocês têm nos ajudado muito, vocês da imprensa têm sido uma grande bola mesmo das nossas vendas. É o nosso papel. Muito obrigado, presidente Cláudio Beer, presidente do Cimerso. E a gente vai para um intervalo aqui no Rio Grande Rural, já com o som do Alexandre França, que hoje está fazendo um som aqui para nós, né, na casa da TVE e na casa da FM Cultura. Dale, vamos nessa, vamos de blues. Alexandre vai estar logo mais fazendo o show dele no Pub do Queijo, aqui do Sindilate, na Expo Inter. What could I do if the devil not at my door? I said, what could I do if the devil not at my door? Sounds good to me, baby. A maior e melhor cobertura da Expo Inter você vê na TVE. De segunda a sexta, das 7h15 às 8h15 da noite, o Panorama já traz todos os preparativos para o maior evento agropecuário da América Latina. Durante a feira, que comemora 40 edições este ano, nossa equipe trará as principais informações e destaques direto de Esteio. De 28 de agosto a 1º de setembro, o Rio Grande Rural também terá 5 edições especiais
De segunda a sexta, das 5 às 6 horas da tarde, ao vivo da Casa da TVE, no Parque de Exposições Assis Brasil. Rio Grande Rural de volta aqui da Casa da TVE e da FM Cultura, no Parque de Exposições Assis Brasil em Esteio, e o segmento especial da Emater com o meu amigo Marco Medronha. Obrigado, Renato Martins. Nosso convidado é Gilceu Cipolatti, que é gerente de classificação da Emater. Nós vamos mostrar para os telespectadores do Rio Grande Rural um trabalho que pouca gente conhece, principalmente os consumidores, que é a classificação e certificação de produtos vegetais. Esse trabalho está inserido de que forma dentro da Emater? Bom, a Emater, como a gente sabe, é uma referência em extensão rural. Ela tem escritórios municipais em praticamente todos os municípios do estado, são 494 municípios, e a classificação, através da gerência de classificação e certificação, ela também é um serviço que a gente presta para a sociedade de extrema importância, tanto para produtor, como para cerealistas, como também para o consumidor. No estado do Rio Grande do Sul, a classificação, hoje nós temos 28 unidades de classificação, distribuídas nas principais regiões produtoras, principalmente de grãos, arroz, feijão, milho, trigo, soja. E também atuamos nos postos de fronteiras, os 12 postos de fronteiras que o Rio Grande do Sul tem com a Argentina e Uruguai. A classificação propriamente dita, ela é a determinação da qualidade do produto que chega ao consumidor. Ou seja, ela é realizada através de análise física e análise física química, determinando então a qualidade do produto. Para exemplificar para o nosso consumidor, para a nossa dona de casa, quando ela vai ao supermercado, ela vai lá, ela adquire um arroz ou um feijão, e lá tem a qualidade do produto. Por exemplo, arroz beneficiado polido tipo 1. Esse é o trabalho que nós realizamos, né? O feijão preto tipo 1 ou tipo 2, milho pipoca, ervilha, enfim, todos os produtos de origem vegetal que tem padrão de qualidade, a Emater atua e realiza essa classificação. Gilceu, também temos aí os produtos importados e exportados. Esse é um trabalho fundamental para que o Brasil possa exportar seus produtos e também receber. A Emater, além da classificação que eu falei, a gente atua nos postos de fronteira, através de um contrato com o MAPA, com o Ministério da Agricultura e Pecuária, classificando todos os produtos de origem vegetal que têm padrão de qualidade, que são nacionalizados, que entram para o país, para o Rio Grande do Sul e os outros estados brasileiros. Exemplo, a maçã, a pera, o arroz, a farinha, o óleo, trigo, enfim, são vários produtos de origem vegetal que acabam entrando e que também passam pelo crivo da Emater. A questão da erva mate, também tem os produtos que são certificados pela Emater. Esse trabalho com a erva mate é fundamental. O trabalho com a erva mate, a certificação da erva mate que nós chamamos, ela começou já, começou em 2002, 2003. Algumas empresas mantêm esse serviço. É uma qualidade do nosso produto. O chimarrão, a erva, é um produto que está praticamente em todas as casas das nossas famílias. E a certificação, ela segue um manual de requisitos que as empresas que querem utilizar o selo da Emater, identificando aquelas marcas, tem que ser seguido. Que basicamente é boas práticas agrícolas, boas práticas de fabricação, também é verificado as questões da segurança do trabalho, as questões ambientais. A empresa, estando conforme nesses requisitos, ela pode utilizar o selo da Emater no produto certificado com a qualidade. Ok, muito obrigado, Gilceu Cipolatti, gerente de classificação da Emater. É muito importante essa questão da erva mate, porque está chegando aí o 20 de setembro e o gaúcho tem que tomar uma erva de qualidade, não é mesmo? Exatamente. Então, para a dona de casa, para o pessoal que toma o chimarrão, é importante verificar, na hora de adquirir a sua erva, aquele selinho da Emater que tem no pacote. Aquilo ali é uma garantia que o processo da produção daquela erva mate passou pelas auditorias, passou por análise físico-química, principalmente de análise de resíduo agrotóxico. Então, é uma segurança a qualidade desse produto. Tá certo. Muito obrigado.
Agora, na sequência, nós vamos ver uma reportagem feita na região de Caxias sobre a classificação e certificação da maçã. Acompanhe. Em quantidade, a atual safra da maçã no Rio Grande do Sul deverá ser um pouco superior à do ano passado, chegando a 430 mil toneladas. Essa safra está boa. Houve um inverno bom, sabe? Foi um frio excelente, assim, na medida que as frutas precisam, no caso que nem a macieira, que é acima de 500 horas, né? Ultrapassou as 500 horas. Mas o que mais tem chamado a atenção neste ano é a qualidade da fruta, que enche os olhos. 90% da fruta colhida no estado é das variedades Gala e Fuji. A produção de maçã é grande geradora de empregos, temporários ou fixos, e fonte de renda para 1.000 produtores, como a família Bordim, de Caxias do Sul, que vai colher 800 toneladas da fruta. Saborosa e nutritiva, a maçã, antes de chegar à mesa do consumidor, precisa ser classificada. Isto é feito em um packing house, como é chamada essa instalação. Neste, da família Piccoli, em Caxias do Sul, serão beneficiadas 3 mil toneladas da fruta. Há 2 anos, toda a produção é comprada de agricultores da região. Mas durante 42 anos, a família produziu a fruta. Ao chegar aqui nos bins, essas caixas com capacidade para 340 quilos, a maçã passa pela lavagem, polimento, é separada por tamanho nesta máquina e depois selecionada manualmente por categoria e embalada conforme a sua classificação, para garantir que o produto está de acordo com os padrões de qualidade determinados pelo Ministério da Agricultura, uma amostragem de cada lote precisa ser inspecionada. É aí que entra o serviço de classificação da Emater. A classificação da maçã é feita através da Instrução Normativa número 05, que abrange alguns aspectos da fruta quanto ao calibre, quanto aos defeitos, coloração. As categorias se dividem em 1, 2, 3. Calibre começa nos 70 e vai até o 220. E quantos packing houses são atendidos? A unidade de classificação de vacaria atende 40 packing houses na região aqui da Serra. Como funciona esse trabalho? A gente procura intercalar os roteiros para não ficar uma rotina. Nós visitamos semanalmente todos esses packing houses, emitindo laudos de classificação para certificar a qualidade da fruta. Esse trabalho se estende ao longo do ano todo, já que a fruta pode ficar armazenada em câmara fria por até 1 ano, sendo vendida conforme a demanda. A maior parte da maçã produzida no Rio Grande do Sul é comercializada nas regiões sudeste e nordeste do país. O mercado é muito exigente na hora da compra. Por isso essa classificação que a Emater faz é importante para você. É muito significativa para nós o trabalho da Emater, nos ajuda na qualidade da fruta, né? Quando a gente fala, o pessoal da Emater trabalha conosco, eles já pensam assim, opa, o pessoal está trabalhando seriamente, né? É um trabalho sério que a Emater faz em conjunto com a gente. É muito importante porque até então se classificava a maçã e não se tinha uma ideia assim se estava fazendo tudo certo ou não. Ele orienta, né? A questão da classificação. Então a classificação ela sai bem melhor, né? E qual é a importância que tem esse serviço de classificação para o consumidor? Garante a qualidade do alimento que o consumidor consome. Qualidade que depende não só do serviço de classificação, mas também das condições climáticas e de todas as pessoas envolvidas no processo, do produtor ao transportador. É uma cadeia de trabalho, né? Que lá no final, juntando, dá uma fruta perfeita, uma fruta de boa qualidade que nem tem agora. Olá, amigos do Rio Grande Rural, ao vivo aqui da Expo Inter, a 40ª Expo Inter. Olha, agora nós vamos falar de um assunto bastante importante e muito comentado e visitado aqui na Expo Inter. É o Pavilhão da Agricultura Familiar,
Nós vamos mostrar como está o trabalho dos agricultores familiares e das agroindústrias. E aqui nós estamos com o diretor, o José Alexandre Rodrigues, que é diretor da agroindústria familiar e também dos agricultores familiares, todo o trabalho que a SDR realiza aqui junto a esses agricultores. Cada vez mais, quem vem na Expo Inter não sai de mãos vazias quando passa no pavilhão. Boa tarde a todos, boa tarde, Marcos. Realmente, quem visita o pavilhão da agricultura familiar sempre dá uma passadinha em algum stand e acaba levando um produto, porque é irresistível, né? Quando você entra no pavilhão, você sente o cheirinho e é cativado pela apresentação do produto, o carinho, o afeto que o agricultor tem e a disposição que ele tem em poder divulgar e mostrar o seu produto, né? Que é o grande objetivo dele, né? Trazer do campo para a cidade o que ele produz de melhor, aquela característica da família, aquele sabor que vem de gerações e gerações, e poder ofertar isso na Expo Inter é uma grande satisfação para eles, né? Nós temos hoje um programa estadual de agroindústrias familiares. Como é que esse programa entra na vida do produtor? Na verdade, esse programa ele tem 19 anos, né? Mas a partir de um censo de 2006, diagnosticou-se que mais de 20 mil famílias trabalhavam de alguma maneira com manipulação de produto. Então, em 2011, se criou, então, através de um decreto, o Programa Estadual de Agroindústria Familiar. Ele é coordenado, conduzido pela Secretaria do Desenvolvimento Rural, e dentro desse programa, a SDR, o Governo do Estado, oferece assistência técnica, uma interlocução com o município para trabalhar um pouquinho na parte ambiental, na parte sanitária, a questão de rotulagem, que é uma coisa muito cara hoje para as agroindústrias, o programa também oferece. Isso é uma segurança para o consumidor, né, Alex? Ah, com certeza. Eu acho que uma das grandes retornos que a agricultura familiar dá para o consumidor é a garantia da qualidade do produto. Isso tem sido o destaque dos produtos da agricultura familiar, né? Então, a rotulagem é um dos serviços que a SDR oferece através do programa, esse acompanhamento ambiental, sanitário. E quando uma família tem uma produção de matéria-prima e tem um interesse em se tornar uma agroindústria, ele é cadastrado. Uma vez que ele recebe a capacitação e essa formulação de um processo de agroindustrialização, ele se legaliza e se torna uma agroindústria familiar. Aí ele recebe um certificado que eu acho que todos já conhecem, que se chama selo Sabor Gaúcho. Certo. Agora tu falou em família, o programa também é uma forma de inserir um pouco mais o jovem rural e as mulheres no mercado. Com certeza, nós temos uma estimativa, na verdade já um diagnóstico realizado, de que mais de 50% das nossas agroindústrias legalizadas, quer dizer, hoje nós temos 1.089 agroindústrias legalizadas, e mais de 50% delas são conduzidas por mulheres e jovens. Então, você vê a importância que a agroindústria tem na sucessão rural, né? Principalmente porque ela encurta a cadeia e ela traz uma rentabilidade, ela agrega um valor, uma matéria-prima que antes era entregue ao mercado com um valor muito baixo. Tá certo. Agora, para a gente ter uma ideia aqui do trabalho dos agricultores familiares, nós vamos conferir um trabalho que foi realizado na região noroeste, com depoimentos muito bons de agricultores familiares que estão ganhando a vida através das agroindústrias familiares. Augusto Pestana, município do Noroeste Gaúcho, possui 9 agroindústrias cadastradas no Programa Estadual de Agroindústria Familiar, selo Sabor Gaúcho. O programa foi criado pelo governo do estado e é executado pela Emater em parceria com as prefeituras. Existe o Programa Estadual de Agricultura Familiar, que dá uma condição especial ao agricultor que queira montar uma agroindústria no meio rural, né? E nós temos condições de enquadrá-los, né, nesse programa, inscrevê-los, e eles recebem um atendimento diferenciado, como, por exemplo, alguns serviços que se presta, que é licenciamento ambiental, o selo Sabor Gaúcho, depois que ele está legalizado. Isso são alguns serviços que é prestado pelo programa, o Programa Estadual de Agricultura Familiar. Aqui na agroindústria bérbica, a gente produz ovos de codorna em conserva. Para montar a agroindústria, você fez algum tipo de capacitação? A gente teve o apoio da Emater na parte de questão de burocrática, a gente não tinha experiência em nada e também, né, fomos visitar algumas agroindústrias, né, para ver o processo que era feito, o que precisava, né. Aqui é a agroindústria Quality Alimentos. Nós trabalhamos com frutas cristalizadas, desidratadas, conservas doces e salgadas,
geleias, chumias, de tipos de frutas. E também trabalhamos com conserva de pepino em vidros grandes. Agroindústria de embutidos, quero ver. O que vocês produzem? Salame, linguiçinha, defumados de pé de pezinho de porco, rabinho de porco, costela de porco, copa, o presunto. Aqui na nossa agroindústria, Sítio Paraíso, a gente descasca a mandioca e lava ela, embala ela, tudo certinho. Aqui na agroindústria de rapadura Cher, a gente produz em torno de 12 produtos hoje. Onde eu tenho o caro-chefe de todos esses, a rapadura com amendoim. Aqui na agroindústria de casa, nós produzimos bolachas, pães, docinhos, salgadinhos e mais um monte de coisa. E as receitas? Todas caseiras. Fizemos pão, torta, salgadinho, docinhos para festas, aniversário, casamento, né? Mas o caro chefe aqui hoje seria torta, docinhos e salgados. A gente tem a sucessão, né? Então a gente está com o genro aí, trabalhando já há 2 anos. A filha está concluindo a faculdade e o interesse deles é retornar e tocar a agroindústria avante. Eu trabalhava na cidade, trabalhava num posto de gasolina e numa loja de calçados ainda antes, né? De trabalhar no posto. Eu saí e vim para cá. Para a agroindústria? Isso. Em termos de remuneração, é melhor trabalhar na cidade, no emprego que você tinha, ou aqui na agroindústria? Aqui na agroindústria, com certeza. Remunera melhor? Sim. Remunera bem melhor. E para o futuro? A minha intenção é continuar trabalhando aqui, tocar para frente, né? Qualidade é uma coisa importante? Muito importante. Qualidade é tudo no produto. É o essencial. Qualidade, higiene... Bastante importante, sim. Qualidade para ti é importante? Com certeza, a qualidade do produto tem que ser o primeiro pensamento quando a pessoa querer pôr uma agroindústria, né? Tem que pensar primeiramente na qualidade do produto, né? Para agradar o consumidor. O que você acha que é essencial para o teu negócio ir bem? Então, acho que uma coisa principal, assim, é a união da família, né? E a gente trabalhar honestamente com o próprio cliente, no caso, né? Assim, o que pediu entregar, o que o cliente exigiu, né? Que daí ele vai ficar satisfeito e geralmente a gente faz uma entrega e daquela entrega vem mais 2, 3 clientes novos, que aconteceu com nós, né? O som do Alexandre França, que hoje, a partir das 7 da noite, aqui na Expo Inter, é uma das atrações do Happy Hour da TVE e da FM Cultura, aqui no Pub do Queijo, na Expo Inter. E o nosso assunto agora, aqui no Rio Grande Rural, aliás, o Marco Medronha, aqui da Emater, acabou de me dizer que já está pronto o novo Rio Grande Rural, que vai ao ar domingo, especial aqui direto da Expo Inter também, um programa totalmente especial, feito aqui no parque, domingo, 7 da manhã, na TVE Rio Grande Rural. E aqui no nosso Rio Grande Rural ao vivo desta quinta-feira. O assunto agora é o impacto da reforma trabalhista no campo. Para isso, o consultor jurídico, diretor jurídico da Federação, da Federarroz, Anderson Belloli, está conosco. Anderson, boa tarde, tudo bem? Seja bem-vindo. Boa tarde, é um prazer muito grande estar participando do programa. Complicado para o homem do campo ser igualado ao homem urbano, ao trabalhador urbano, por esta reforma que parece não ter levado em conta o homem do campo, não é? É o que a gente percebe na prática, né, Paulo? A legislação já vigente à época, desde 1940, ela nunca levou em consideração a realidade do campo, que é completamente diversa da realidade urbana. E algo que nos preocupa já de longa data é que justamente as interpretações em cima dessa lei, que já é completamente inadequada, as interpretações por parte do Poder Judiciário também, não raro, não levam em consideração justamente essa realidade completamente diversa que o homem do campo atravessa. E só que, novamente, nós infelizmente não tivemos a condição adequada
de se discutir uma reforma trabalhista apropriada a essa, como nós estávamos falando anteriormente aqui, realidade do campo. Então, o que a gente percebe na prática é que, muito embora consigamos reduzir bastante, de forma significativa, essa insegurança que o produtor rural vive no que diz respeito às questões trabalhistas, infelizmente, a gente não vai conseguir ter a adequação necessária ainda dessa legislação. Bom, é difícil de calcular, por exemplo, a carga horária do homem do campo, né? A hora extra, o adicional noturno, isso é uma coisa praticamente incalculável, porque o homem do campo está sempre trabalhando. Reitero, né? A realidade do homem do campo é completamente diferente daquela do urbano, seja o empregador ou propriamente o próprio empregado. Então, repito, nós vamos ter uma dificuldade ainda muito grande, muito embora essa reforma ela fosse necessária, que a gente pode criticar a maneira como ela foi feita, o momento político que o país atravessa, mas é inquestionável que a reforma trabalhista ela se revela necessária de longa data, justamente para tentar minimizar toda essa insegurança que o empregador vive, e não esquecendo que o empregador é aquela figura dentro do Estado que acaba produzindo necessariamente riqueza, gerando tributo, capacitando o próprio empregador para que ele possa eventualmente contribuir para o desenvolvimento social. Então essas peculiaridades do trabalho no campo ainda ficaram muito aquém daquilo que nós necessitávamos, e essas interpretações, tanto dos órgãos administrativos, bem como do próprio Poder Judiciário, a partir de agora vão ser importantes para que a gente possa verificar a adequação dessa lei no campo também. E o que pode ser feito? O que o produtor rural pode fazer para se defender? Pode procurar os seus direitos? Pode procurar a Federarroz? O produtor de arroz deve procurar a Federarroz, que estará orientando o produtor a tentar minimizar essas inseguranças que a própria lei trará a partir de então. Isso vale para todo e qualquer produtor, deve procurar essas entidades de classe, que eu tenho a mais absoluta convicção que elas estarão aptas aí a prestar as informações necessárias para que o produtor acabe não se colocando numa situação de ainda mais incerteza a partir dessa reforma que foi feita de maneira bastante rápida aqui no país. A Federarroz está à disposição e está ao lado dos produtores rurais, obviamente. Para tratar não só dessa reforma, mas como todas as demais que são necessárias aqui para o produtor poder ter sustentabilidade econômica e financeira. Algum outro debate jurídico hoje que interesse ao produtor rural? Pela cara, tem muitos e algumas lutas que devem estar sendo debatidas aqui na Expo Inter até, né? Que a gente tem que discutir qual área que a gente vai debater juridicamente. Podemos falar de área tributária, área de infraestrutura, área de seguro, área de comércio. Então, é área sanitária. Não faltam aí debates aqui da mais extrema relevância para o produtor rural dentro da Expo Inter e também fora dela, consequentemente. Muitas lutas sempre, né? Sempre faz parte do processo. Obrigado, doutor Anderson Belloli. Uma boa feira aí. Obrigado a todos. O Anderson Belloli é o diretor jurídico da Federarroz, nos falando, portanto, aí dessas questões importantes relativas ao homem do campo, ao produtor rural. Aqui no Rio Grande Rural, especial diretamente da Expo Inter. Nós vamos falar um pouquinho da evolução tecnológica que ocorreu no meio rural nas últimas décadas, mas a lida do campo permanece muito exigente em termos físicos, especialmente nas pequenas propriedades. A reportagem que nós vamos mostrar apresenta este assunto agora aqui no Rio Grande Rural. Aos 65 anos, o seu Nelson nasceu e vive até hoje no campo, em Carlos Barbosa. Já está aposentado, mas continua trabalhando, inclusive fazendo contratos temporários como na Expo Inter. Faz porque gosta, mas admite que é serviço pesado, profissão que os filhos, por exemplo, preferiram não seguir. Quem sabe é o serviço pesado para dizer que é, e depois o quê? Eles gostam de estar livre fim de semana, o jovem. Que ali, né, no meio rural tem que trabalhar sábado e domingo, não tem horário, né? O seu Valmir, de 57, começou a atividade já adulto e há 28 anos está no mesmo Aras. Mas é um dos poucos com mais idade na equipe que cuida de 30 cavalos de várias raças no Lamim, em Porto Alegre. A gente trabalha como se estivesse trabalhando com os filhos da gente. E isso aí que eu adoro é o campo, não adianta. Mas quando se gosta do tipo de trabalho que a gente faz, não, nada fica pesado. A gente gosta, então não tem. A gente não mede sacrifício para manter os bichos ali. A procura dos empregadores hoje é por trabalhadores mais jovens, exatamente pela exigência física. Mas é uma mão de obra que nem sempre é especializada e tem alta rotatividade. A gente pega o pessoal que não tem conhecimento com cavalo, não sabe lidar com cavalo, aí tu passa todo o conhecimento, o cara aprende toda a lida e tudo, quando tu vê ele vai embora. Tu tem todo o investimento de ensinar, de fazer a coisa acontecer,
e vai embora. Aí tu reinicia de novo, porque vem um novo que geralmente não tem experiência, né? Então é bem complicado. Já quando o negócio é familiar, os pais e também as entidades que representam os pequenos produtores têm o desafio de manter a sucessão nas propriedades. Dados da Emater indicam que de 378 mil estabelecimentos rurais, 40 mil não teriam quem continuasse o negócio. O pavilhão da agricultura familiar representa um nicho que tem dado certo, a agroindústria. A maioria das bancas que tem aqui, nós vamos ver que todas elas têm um jovem, né? São muito poucos. Por quê? Porque eles estão vendo que aqui tem uma agregação de valor, que aqui tem um trabalho bonito, interessante de fazer e que está atraindo ele para esse trabalho. E ele está vendo que no final das contas, aqui também sobra mais dinheiro, através de não vender o seu produto in natura, mas vender o seu produto agroindustrializado. O seu Lorivo tem 55 anos e toca a produção de mel que sustenta a família em Agudo. Às vezes o pessoal me pergunta, tu trabalha todos os dias com as abelhas? Daí às vezes a gente nem sabe, mas é verdade, a gente faz quase, se não tem uma coisa, a gente faz outra. Ou está vendendo mel, ou está invasando mel, ou está olhando as abelhas. A esposa e o filho de 14 anos ficaram na propriedade. Ao lado dele, na Expo Inter e no futuro do negócio, está a filha Meline, de 20 anos. Ela decidiu estudar agronomia, se atualizar e continuar no campo. Tem muita tecnologia e essas coisas da questão de viagem, também já fui em várias, nas feiras fora do estado, né? O pai ouve o conselho da filha que traz lá da faculdade alguns novos conhecimentos? Olha, de vez em quando ele dá uma escutada, né? Mas às vezes permanece, né, o que foi ensinado também. Se eles conseguirem continuar pela metade, né, ou depois o gurizinho é mais pequeno ainda, né, daí, mas de repente vai embora, né? Tá junto, tão junto, né? Rio Grande Rural, TVE. Vai. Pois é, olha só que bacana essa reportagem aí que mostrou o suor dos homens com mais de 50, que são os homens da minha faixa etária também. Bom, trabalho voltado para o bem-estar animal. Depois de criar medidas de admissão veterinária para garantir a segurança dos cavalos atletas, a Associação Brasileira dos Criadores de Cavalos Crioulos montou um projeto piloto para o rebanho de gado. Quem nos explica melhor? Nosso convidado, que é o coordenador da Subcomissão de Bem-Estar Animal da Associação, o Marcelo Cairoli. Boa tarde, Marcelo. Tudo bem? Boa tarde, Renato. Boa tarde a todos os telespectadores da TVE. Preocupação é essa do bem-estar aí dos animais? Isso é uma preocupação que vem há muito tempo dentro da Associação Brasileira de Criadores de Cavalos Crioulos e dentro das propriedades em geral, né, aqui do nosso país. A gente montou um projeto formalizando várias práticas que já vinham sendo adotadas e dando nome a essa subcomissão, mas a associação vem trabalhando há muito tempo já nessas medidas. Quais são os maiores, não sei se se diz problemas ou males que os animais enfrentam, principalmente os cavalos, que é a área de vocês, o segmento de vocês? Por exemplo, estresse. O animal tem estresse? Certamente que sim. Os animais, como a gente, têm estresse, são seres vivos. E a grande diferença é que eles não podem falar. Então tem uma dificuldade dessa detecção. Para isso a gente criou alguns parâmetros, adotou alguns parâmetros que são utilizados a nível mundial. A gente está usando o mesmo sistema da Federação Equestre Internacional, do Campeonato Mundial de Hipismo, das Olimpíadas, o mesmo regulamento, onde está previsto um exame de admissão veterinária prévio à prova para certificar que todos os animais que ali entram tenham condições plenas de desempenhar as funções que para eles foram pedidas. Existe um controle de medicação para que esses animais, assim como os atletas de alta performance, não tenham determinadas ajudas de medicamentos que não sejam permitidos. Existe também uma área pós-prova onde os animais baixam a temperatura, então uma área com esses ventiladores, climatizadores, uma área de exclusiva para uso de medicação, das medicações permitidas, gelo e tudo mais. E no gado também a gente vem desenvolvendo um trabalho juntamente com a Universidade Federal de Pelotas, medindo os marcadores de estresse desses animais. Então é feita termografia, exame de sangue, prévio à prova, posterior à prova, para identificar se
causa algum estresse e que estresse é causado durante o desempenho das provas, visando sempre uma melhora, porque o que nos envolve aqui dentro dessa Expo Inter, o que envolve todos, são os animais. Então, são os seres mais preciosos das nossas provas, das nossas competições, e é neles que nós estamos focados. Mas é exatamente essa a minha pergunta. É somente para esses animais mais atléticos, animais de exposição, ou todo animal precisa de um cuidado especial? Sem dúvida nenhuma de que todos os animais precisam de cuidados. Uma coisa é precisar de cuidado, outra é não causar um mal-estar, né? Então nós temos a consciência como pessoas de que todos precisam ter um bem-estar. O trabalho da associação é muito mais focado para as provas, porque é onde a associação tem gerência sobre os processos, mas naturalmente que isso se estende às propriedades, à educação. Hoje mesmo a gente termina aqui a entrevista com vocês e tem um assunto lá na prova de Mangueira com a comissão jovem da associação, com a comissão de jinetes, justamente sobre isso. Então, uma educação para os jovens, uma educação para todo mundo. Estamos todo mundo nessa corrente, todos unidos em prol do bem-estar dos animais que convivem com a gente. Tudo para que o animal também tenha um rendimento maior, né? E, obviamente, o animal de exposição, ele é mais submetido a mais estresse do que os restantes animais, né? Eu me arrisco a te dizer que não. É? Porque esses animais são hipercuidados, então se tem um super cuidado, eu não acredito que nem mais nem menos, mas os animais daqui são atletas de alta performance, então naturalmente eles estão expostos a dores e a coisa, e a gente está nesse processo para tentar melhorar a vida deles e fazer com que eles sejam atletas que rendam cada vez mais e que deem esse espetáculo maravilhoso que é o Freio de Ouro. Monitoramento constante, portanto, né, Marcelo? Exatamente. Obrigado, Marcelo Cairoli, que é o coordenador da Subcomissão de Bem-Estar Animal da Associação Brasileira de Criadores de Cavalos Crioulos. Obrigado, parabéns, Renato, parabéns toda a equipe da TVE pelo trabalho que vocês vêm fazendo. Muito obrigado, boa feira. Obrigado, igualmente. Aí é o Rio Grande Rural encerrando com essa informação do bem-estar animal, que é muito importante realmente para os animais. E nós vamos encerrando o programa de hoje, né? O Rio Grande Rural volta amanhã com a última edição especial desta semana, às 5 da tarde, sempre com os assuntos ao vivo, aqui diretamente do Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio. E não esquecendo, domingo tem o Rio Grande Rural especial, feito pela Emater, às 7 horas da manhã, na TVE. Eu já estou ouvindo aqui o som do Alexandre França, que faz, daqui a pouco, no Happy Hour da TVE da FM Cultura, faz o som ao vivo no Pub do Queijo, aqui na Expo Inter, em Esteio. Vamos ouvir. Alexandre França. Tchau, tchau, pessoal. Yes, I had a job. Sometimes I feel thing that you lost. Yes, I had a job. Sometimes I feel thing that you lost. Listen, so much money running over the bill. I marched in a mission on top of the hill. I had a job. Sometimes I feel things that you lost. Not in no place for nobody. She ain't got no limit, she can stop. Yeah, I spend all my time coaching 5 or 6 decor. Don't wanna be rich, but you knew I'm my guild. I had a job. Sometimes I feel things that you lost. For nobody here, she ain't got no limit, she can stop. Yeah, there ain't no place for nobody here, she ain't got no limit, she can stop.